Homem-Aranha. Aranha em O Feitiço Virou Contra o Feiticeiro. Uma distribuição América Video Films. Versão brasileira Herbert Richards. O que será que há naquela caixa? E o que estará por trás da cortina? O que quer que seja, melhor que seja bom para me fazer perder o almoço. O Doutor Norton bem poderia ter esperado até a convenção já tarde. Ora, quem sabe ele quer ter a glória sozinho. Parker, tire fotografias. Para que é que eu pago você? Pago? Será que eu sou pago? Não necessariamente. Entendi. Joshua. Doutor Norton. Quantas vezes já lhe pedi para ficar fora do meu laboratório? Não, mas Doutor Norton. Agora não, a imprensa me espera. Ah, esses figurões logo verão quem é o verdadeiro gênio. Eu convidei a imprensa para vir aqui para ter um prévio conhecimento daquilo que virá a ser um dos maiores inventos do século. O primeiro raio diminuidor do mundo. Eu tenho que ver para crer. Agora prestem atenção. Eu tenho que ajustar bem. Não quero que ele diminua demais. A imprensa agora pode tirar as fotos de antes, porque haverá antes e depois. O que houve? Acabou o filme? Sr. James, estamos assustando o pobre animal. Olhe só para ele. Não se preocupe, a jaula é suficientemente forte. Muito bem, já chega. Guardem filme para as fotos de depois. Soltem-no. Ele está saindo. Fiquem atrás de mim. Parabéns, Norton. Isto é inacreditável. Mas aconteceu mesmo. Parker, leve as fotos para o Clarim agora mesmo. Só para garantir, vou tirar mais duas, Sr. Jameson. Não se pode perder este bichinho de estimação. Hoje à tarde, na Convenção Internacional dos Inventores, eu completarei a experiência, fazendo com que o leão volte ao seu tamanho normal. A demonstração terminou agora! Joshua! Não perde, só ganha! Chegou a artimanha! Chegou a artimanha? O que estou vendo? O inventor dos inventores! O cientista dos cientistas! O mais louco dos loucos! Ah, ele é somente o nosso faxineiro! Não toque nisso!